Ellie? Olá, minha querida. Eu sinto muito não ter vindo ler para você. Eu não sabia o que fazer. Tive medo, achei que nunca ia voltar. Eu vou voltar sempre. O que vai acontecer quando eu não lembrar de mais nada? O que vai fazer? Eu vou estar aqui. Nunca vou te abandonar. Nunca. Preciso perguntar uma coisa. O que é, meu amor? Acha que o nosso amor pode fazer milagres? Eu acho sim. É esse amor que me traz para perto de você todas as vezes. Acha que nosso amor poderia nos levar embora juntos? Eu acho que o nosso amor pode fazer o que quisermos. Amo você. Também te amo. Eu te amo. Boa noite. Boa noite. A gente se vê. La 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 da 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 da.